Com a presença de diversos trabalhadores, a Câmara de Goiânia promulgou a emenda à Lei Orgânica do município que regulamenta a carreira de várias categorias de servidores da Prefeitura. Entre elas, a de auditores fiscais, de saúde, meio ambiente, vigilância sanitária e atividade econômica. A iniciativa foi do vereador Anselmo Pereira, do PSDB, que explicou que a emenda visa corrigir uma distorção na legislação municipal e caracterizar como carreira típica de Estado essas funções, definindo suas áreas de competência, atribuições e seu quadro de pessoal. Na verdade, é uma lei que aprimora a qualificação dos nossos fiscais do município, que já são chamados de auditores, e os coloca na carreira típica de Estado, com respeito às suas ações e, ao mesmo tempo, reconhecendo aquilo que ele presta de serviço para o município de Goiânia. E, aliás, Goiânia inova para todo o país quando reconhece a carreira típica de Estado desses auditores nas suas diversas categorias. E, nesse momento, a Câmara Municipal de Goiânia faz justiça com as suas próprias leis, corrigindo, aprimorando e dando a eles a qualificação necessária para exercitar o cumprimento das normas edilícias do município de Goiânia. A lei leva o nome de um dos fiscais mais antigos de Goiânia, Luiz Custódio Pouso, que agradeceu a homenagem. Opa, eu recebo com muita satisfação, chega a tocar profundamente na gente, receber uma lei com o nome da gente, sabe? É. E eu quero agradecer cada um vereador, cada uma vereadora, e aqui eu faço na pessoa do presidente André Azevedo. Mas de um modo todo especial, eu quero agradecer ao autor da lei, que é o Anselmo Pereira. Os sindicatos da categoria ressaltaram a importância da mudança. Para evitar que pessoas não qualificadas, de repente contratadas por gestores que não têm compromisso com a cidade, essa lei vai garantir isso. Como tornando a carreira típica de Estado, passa a ser necessário que seja exercido sempre por pessoas concursadas e qualificadas. Na prática, isso representa mais segurança, né, para a execução das atividades. Mais valorização, o pessoal trabalha melhor. Exatamente, mais valorização e assim, um cuidado maior, né, que a cidade tem, tanto com os seus servidores quanto com a população. O presidente da Câmara, André Azeredo, disse que a promulgação encerra um primeiro semestre legislativo cheio de realizações positivas. De muito trabalho e muito aprendizado. Ao lado dos colegas, pude conhecer mais o funcionamento deste poder, que é vital para a nossa democracia, que auxilia muito o poder executivo, mas sempre cobra quando necessário para que a gente possa aperfeiçoar a nossa cidade, auxiliar quando é interessante, mas acima de tudo, com independência e harmonia, exercermos nossas competências constitucionais.